Cara, meu caralho, eu redor o gato, quer dizer, não? Mas que você quer andar? Até não faz jogo. Bom, pô, lembro de ver o pai. Moca net de bar, cara, bar, eu. Quero morar mais bar. Alagame, alagame, Ah, então não. alagame. Anha quero gata, pode ter. ¿Usted a todos?